Aí galera, muito bom dia, eu sou Assis Araújo, estamos aqui, ó. Olha, começou aí o jogo Pingão e Santo Antônio, abrindo aqui o campeonato de futebol amador aqui do bairro de Santo Antônio, tá 0-0, arbitragem aí de Carlos Figueiredo, auxiliado aí por Jonathan e também por Alisson. O jogo tá 0-0, daí é o goleiro do bairro do time do Santo Antônio, muito bem moçada. Estamos aqui para levar todos vocês o melhor do esporte. Vamos lá, o time do Santo Antônio está no ataque. Cruzamento aí da bola, mas novamente o time do Santo Antônio está no ataque. Wilson Santos, grande abraço, meu querido. Bom dia para você. Está nos acompanhando aqui ao vivo, diretamente aqui do estádio Moreirão. Para todos vocês aqui curtir o belo campeonato de futebol amador aqui da nossa cidade, bairro de Santo Antônio. Quero mandar um grande abraço a todos vocês que estão curtindo o nosso futebol. Aí, Santo Antônio, que joga de verde. O time do Pingão joga de azul e branco. Arbitragem aí de Carlos Figueiredo, lá diretamente do Maiobão. Rafael Passo, grande abraço. Obrigado aí por estar nos acionando aqui na nossa página esportiva aqui no Facebook. Valeu, grande abraço. Nossa página do futebol amador é aqui presente. Muito bem, para fora. Esse é o Jonathan. Valeu, galera. O jogo começou atrasado, era para começar 9 horas, já tá dando já 9h40. Mas é isso aí, vamos lá, vamos curtir. É só 40 minutos de jogo, hein? Para fora, para fora, para fora. Chute forte aí do time do bairro, do time do Pingão, buscando já o seu ataque. E a torcida toda lá do lado, ó. Aí, galera, muito bem, lá vem de novo o time do Santo Antônio. Bola para fora, muito forte. Camisa número 6 não deu sequência na jogada. Saiu o grande lateral, goleiro aí para o time, camisa 77 do time do bairro do Santo Antônio, do time do Santo Antônio, que está jogando de verde. Não foi falta, segundo árbitro, não foi falta, cruzamento, vai bater de cabeça, tira o zagueiro, camisa número 98 da equipe do Santo Antônio e cruza novamente saindo. Olha lá agora o time do bairro, olha que o time do Pingão, na realidade, até que está se esforçando demais para tentar o seu primeiro gol. Agora, pelo que dá para observar aí, as idades, diferença de idade entre os dois times, aparentemente o time do Santo Antônio parece ter mais, tá com mais resistência, viu? Muito bem, tirou a bola tranquila, sem falta. É o time do Santo Antônio, camisa número 77, do Santo Antônio jogando de verde. Para a camisa número 8 também jogando aqui na zaga, mas... Bateu muito forte, se recuperando o time do Pingão, jogando de azul. Eu peço desculpa a todos vocês por não falar o nome dos jogadores, por dois motivos. Primeiro que aquele, ele não costuma dar a relação de quem está jogando. É a maior dificuldade para pegar o nome dessa rapaziada toda. Então, aqueles que eu sei o nome, eu falo. Aqueles que eu não sei, a gente vai falando pelo número. Mas, esse é o futebol amador. É isso aí, vamos em frente. Olha o time do Pingão agora no ataque, tentando passar a bola. Foi cortado aí pelo zagueiro da equipe do Santo Antônio, mas se recupera o Santo Antônio. Lá vai novamente buscando agora o ataque. Camisa número 77 que vai correndo. Passou ainda no controle da bola, bateu forte, mas para fora. Foi um pouco corrido. Iris Oliver, Rafael Passos, grande abraço. Wilson Santos, a todos vocês aí, um grande abraço. Eu sou Assis Araújo, levo até você aqui o melhor do esporte aqui da nossa cidade, São Luís do Maranhão. Tá uma temperatura parecendo querer chover, mas vamos ver. Novamente o time do Pingão no ataque, mas perde a posse da bola e se atrapalha o lateral, camisa número 28 da equipe do Santo Antônio. Santo Antônio aí jogando de verde. Novamente o Pingão aqui no ataque. Ixi, pega a bolada aí o árbitro, hein?
Muito bem, meus amigos, eu sou Assis Araújo, levo até você o melhor do esporte aqui da nossa cidade de São Luís do Maranhão, diretamente aqui do bairro do Santo Antônio. Aqui diretamente do bairro do Santo Antônio. Aqui do bairro do Santo Antônio. Você está acompanhando aqui, viu? Falta em favor da equipe do Pingão. Falta em favor da equipe do Santo Antônio, que já vai ser cobrada aí, do Pingão, aliás. Muito bem. Valeu, galera. É isso aí. Assis Araújo levando até você o melhor do esporte aqui da nossa cidade. Estamos ao vivo, diretamente aqui do bairro de Santo Antônio. É isso aí, moçada. E esse é o nosso futebol aqui da nossa cidade, São Luís do Maranhão. Muito bem. Lá vem de novo o time do Pingão no ataque. Bom, até agora, esse minuto de jogo, a equipe do Pingão está mostrando mais força de vontade, principalmente no seu setor de ataque. Já a equipe do Santo Antônio tenta se defender. É um jogo de defesa e ataque nesses primeiros minutos, primeiro tempo. Aqui desse jogo Pingão e Santo Antônio. Primeiro jogo abrindo aí o campeonato de futebol amador aqui da nossa cidade de São Luís do Maranhão. Campeonato Santo Antônio. Presidente Santana, Zé Grandão. Alô, Zé Grandão. Oferecimento aí de comercial Santo Antônio. Tudo em gêneros alimentícios. Aqui o Heber Luiz, grande abraço, meu querido. Bom dia pra você. Bom dia a toda essa rapaziada da arbitragem da LAF. E tem também aqui a LIAF. A LIAF é uma nova, aliás, uma nova não, que há 10 anos, segundo o Carlos Figueiredo falou, já há 10 anos em funcionamento. E é uma entidade que vem funcionando com arbitragem, principalmente da área do Maiobão. Maiobaço. Na busca, na tentativa de ataque, o camisa número 20 aí da equipe bola rolando, erro do goleiro, do Santo Antônio. Muito bem. É isso aí, galera. Lá está o assistente Jonathan. Rafael Passo, Wilson Santos, grande abraço. Bom dia para vocês, Iris, Oliver. Alisson também aí deu falta. Olha a galera todinha aí do bairro Santo Antônio aí curtindo aqui a Espaço Mil FM e também a nossa fanpage da Folha do Amador. Muito bem. Roberval Jansen. Alô, Roberval. Quanto tempo, hein, meu querido? Tamo junto, viu? Que é o futebol amador do bairro Santo Antônio. Olha aí essa beleza aí do estádio aí agora, hein? 0-0 é o placar. Santo Antônio e Pingão fazendo aqui o primeiro jogo de abertura. Olha, às 16 horas tem outro jogaço de bola. River Plate e veterano do meu amigo Zé Grandão. Alô, Zé Grandão, grande abraço para você, todos vocês que estão curtindo aqui a nossa página do esporte. Ok? É isso aí, galera. Grande abraço. Robert Valjance, Iris Oliver, meu amigo Wilson Santos. Todos vocês aí, um grande abraço. Bom dia. Hoje, dia 9 de junho do ano de 2019, eu sou Assis Araújo e levo até você o melhor do esporte aqui da nossa cidade. Olha, não esqueça aí a nossa rádio Espaço Mi FM, a melhor rádio web do Brasil, estamos conosco. Tá tendo programaço lá de pagode, de reggae, de bumba boi, tem tudo lá, tá? Vamos falar também da cultura lá no nosso programa. E não esqueça que hoje tem também o nosso plantão esportivo na rádio web. Rádio Web Espaço Mi FM, a melhor rádio web do Brasil. É você curtindo a nossa rádio. E tem também aqui a nossa página do esporte. Ó, não esquecendo aí que nós temos também a nossa página do YouTube, temos a nossa página do blog, temos nosso jornal extra todo dia nas bancas. Você compra a sua edição lá para acompanhar a coluna esportiva do Assis Araújo. Muito bem. Roberto Valjance, grande abraço. Como é que tá você, meu querido? Tudo bem? Bom dia. Faz tempo, hein?
Faz tempo que a gente não se encontra, né? É isso aí. Ali está o treinador do time do Pingão. Só acompanhando. Tá com a camisa do Vasco, hein? É, Vasco aí, né? Eu também sou, né? Muito bem. Tira aí o zagueiro número 77 da equipe do Santo Antônio. Cruzou para a frente lá com camisa número 9. Um grandalhão, viu? É um grandalhão lá no ataque da equipe do Santo Antônio. Aí, galera, vamos comentar aí o nosso jogo. Vamos compartilhar. Compartilha aí a nossa página, nosso Facebook. Compartilha também a nossa rádio. Leva até você o melhor da informação aqui de São Luís do Maranhão. Heber Luiz, lá do Maiobão. Grande abraço, meu querido. Vai começar aí o campeonato lá da Cidade Operária. O cinquentão promovido aí pelo Conselho. Muito bem. Olha o time do Pingão no ataque, mas é barrado. Parou não, continua, a bola continua rolando, garotinho. Muito bem, tira de cabeça aí o zagueiro da equipe do Pingão. Mas recupera o Santo Antônio, de novo no ataque, vai tentando buscar o seu gol. Mas corta muito errado, camisa número 77 da equipe do Santo Antônio. 0-0 é o placar. Lá vem o ataque aí da equipe do Pingão, muito forte, para fora. Lateral em favor da equipe do Santo Antônio. Epa, para fora novamente. Lateral em favor do Santo Antônio, que vai se aproximando. Muito bem, esse é o campeonato de futebol aqui da cidade de São Luís do Maranhão, aqui do bairro do Santo Antônio. Bom, para quem não conhece o bairro do Santo Antônio, é um bairro de característica bem simples, mas muito importante para a grande capital maranhense. É um bairro popular, é um bairro querido, um bairro onde tem grande esportista, tem uma comunidade. Olha o time do Santo Antônio mais para fora. Para fora na busca de gol. É um bairro que tem umas características muito boas, possui uma comunidade que, principalmente do esporte, é muito bom. A gente não vai falar aqui em questão de infraestrutura, porque na realidade toda São Luís não está boa, né? Se a gente for olhar os buracos que tem na nossa cidade, os buracos que tem aqui na nossa cidade. No ataque, tira, tranquilo, camisa número 28 da defesa da equipe do Santo Antônio e tenta se recuperar. Olha, tá um jogaço de bola, viu? Esse primeiro minuto de jogo aqui nessa temperatura, eu acredito que tá bom. Tem, como eu tava falando, então a estrutura toda de São Luís aqui, cheia de buraco, tá um monte de lixo, ainda mais com o tempo de chuva, esgoto aí tudo estourado, tá um negócio muito sério aqui na nossa capital. Mas mesmo assim não deixa de tirar o brilho dos nossos queridos bairros, como Santo Antônio é um hoje aqui, onde nós estamos aqui curtindo aqui o esporte, que é uma dos grandes entretenimentos, principalmente no final de semana aqui da nossa cidade, como em todos os bairros, que nesse momento também está acontecendo. Vila Luizão, está acontecendo por todos os bairros, Residencial Alonso Costa. Acontece todo o futebol que vai levando o entretenimento para essa galera toda que sempre final de semana vem curtir através do futebol. Muito bem, olha o time do Pingão. Olha, meu, incrível, olha que bonito, meu, traço aí que esse camisa número 17 deu no zagueiro da equipe do Santo Antônio. Por pouco aí ele não fazia o gol, que seria um golaço, né? Corte, né? Corte com falta. Mas com falta, para. O que foi que ele deu lá? Uma jogada irregular aí, anotada aí pelo assistente Jonathan. Abel Baljans, grande abraço, bom dia. Esse é o nosso futebol aqui da nossa cidade. E nós estamos juntos. Olha só, muito bem. Rapaz, eu posso até estar enganado aqui com referência ao porte físico aqui de cada um. O time do Santo Antônio, que aparentemente parece ter mostrar mais resistência em todo o jogo, mas parece estar cansado o time, viu? Parece estar cansado. O Santo Antônio, olha o Santo Antônio, o time do Pingão no ataque. Muito bem. Opa, vai mais por pouco, hein? Se passa essa bola aí, falta do camisa 77 em cima do 3. Mas foi falta para quem? Foi falta para a equipe do Pingão. Muito bem. Falta para o Pingão. Muito bem. Vamos lá, vamos acompanhar aqui.
Vamos acompanhar aqui. Bom, tranquilo para o goleiro. Muito bem, galera, eu volto já já com mais informação do esporte aqui para